nosso palestra. Chegamos, hein? Corujão no ar, trazendo tudo o que aconteceu no dia de hoje da Sociedade Esportiva Palmeiras. Um dia nem tanto movimentado, mas, contudo, entretanto, o Palmeiras está confirmado no Mundial de Clubes de 2025, presença garantida, anunciada oficialmente. Falaremos sobre esse torneio, quem vai chegar, quem não vai chegar, quem já são os primeiros classificados, quem pode se classificar. Então falaremos tudo isso e muito mais, e ainda repercutir um pouco mais da... soberania do Palmeiras, mas não vou falar, já falei, mas não vou falar, o Palmeiras mandando no estado de São Paulo, o único grande presente nas semifinais. Então falaremos tudo isso e muito mais no Corujão de hoje. Peço para você deixar seu like, peço para você se inscrever no nosso canal, que é muito importante. Tá lá, ativar o sininho das notificações, comentar nessa live, deixar a sua opinião. Se você puder se tornar membro, é só clicar aqui embaixo, a gente tem 3 planos, aquele que couber melhor no seu bolso, você vai e faz parte da nossa academia de membros, vai ter benefícios, sorteios, muita resenha e muitas coisas boas na nossa academia de membros, informações exclusivas. E se você puder, é claro, mandar aquele super chat pra gente para contribuir com o nosso conteúdo diário aqui no nosso palestra. Então, se você puder, mande super chat, que a gente gosta bastante. A gente gosta bastante de receber a sua inscrição, o seu comentário e também o seu super chat. Comigo aqui hoje, João Gabriel Falcade, Juliano Formoso, nosso Zé Rafael. Vou começar pelo Jotinha. Jotinha, meu boa noite para você. Passaporte carimbado, o Palmeiras estará no Mundial de Clubes de 2025. Eu vim, Anderson Lucas, mas vim mais ou menos, tá? Vim, tá na bosta. Vim médio. meu status é igual atual, o Fred no Big Brother. Exato, meu status atual é na merda. Mas resistiremos aqui ao máximo. Se eu travar, aguenta que eu destravo. E faremos o possível para estar aqui. Boa noite. Gil, é claro que a gente sabe que se já é difícil atualmente a gente brigar por um Mundial, o Palmeiras fez o que pôde no último Mundial contra o Chelsea, ter esse Mundial em 2025 vai ser ainda mais difícil. Pensar que vão ter 12 times europeus, a UEFA e a Conmebol já se manifestaram que não vão dar a vaga para a Europa League e sim para a Champions League, mas tudo vai depender do ranking também, e pode ser que um time de Europa League esteja no Mundial, então vai virar uma bagunça, mas é aquilo, vai ser uma super competição, vai ser aquele momento onde o Palmeiras vai poder jogar com grandes times, e são os benefícios de ter vencido a competição ali em 2021. Boa noite, Lazinha, boa noite, Jota, boa noite a todo mundo do chat que está nos assistindo nessa aprazível noite, né? Falei que ia usar essa expressão. Que fim de semana, né, pro palmeirense, né? Sábado elimina a segunda melhor campanha do Paulista, classifica em casa, no dia seguinte o arquirrival perde nos pênaltis pro 12º colocado geral, né, se eu não me engano. E na segunda, o São Paulo mandando o jogo no Allianz é eliminado pelo Água Santa nos pênaltis. Também é uma coisa deliciosa, né? E no dia seguinte a gente acorda com a notícia de que o Palmeiras vai disputar esse Super Mundial aí, né? Acho que, assim, ganhar é um devaneio, né? Acho que nunca vai acontecer de um time brasileiro ganhar. O que me preocupa mesmo é que em 2025 talvez não tenhamos mais Abel, né? O contrato dele vai até o fim de 24. Ele já tinha falado que o plano era tirar o ano sabático, né? Depois que acabar o contrato. Não sei se essa notícia do torneio muda alguma coisa, né? De repente força uma renovação mais curta aí. Pode até ir atrás dessa conversa depois. Mas eu acho que o que vale é a festa, né? É ir, é enfrentar esses times que você falou aí, Léo.
a cota de participação não deve ser um dinheiro pequeno também, né? Então acho que é colher os frutos dessa fase grandiosa aí que a gente está vivendo e aproveitar ao máximo. De repente, quem puder ir viajar para assistir, né? Enfim, é uma experiência aí inesquecível, né? É, a gente vai falar sobre as possibilidades, sobre quais times já estão classificados, quantas vagas, tudo a gente vai explicar certinho para vocês. Mas antes disso, eu vou passar pelo chat, o melhor chat do YouTube brasileiro. Henrique Santana dando aquele boa noite. Adriano José, Dorigan Marcelino, clicou o 9, será que é o nono like? Pode ser que seja. Nosso grande Abel Francisco de todos os dias. Um abraço, Abel, obrigado pela sua audiência. De ouro. O jeito que atrasam é diferente. É charme, não é diferente, é charme, eu já falei. Diego Souza Venâncio, noite. Vini Davi, aquele atraso, aquele maldito atraso. Riquelme 77, 1951, o mundo reconheceu o Palmeiras primeiro campeão mundial. Nilson Rodrigues, acho que vou dormir. Hoje não vai ter live. Tem live, Nilson, estamos aqui. Demoramos, mas chegamos. Olha lá. Olha o canalha, amor. Reginaldo Fala Porco. Recebi uma informação de que o Mundial de 2025 será realizado na cidade de Guarulhos. Procede. Guarulhos e Osasco. Ali, ó. Duas sedes do Mundial de 2025, Alanzinho. Canalha. Entra aí, vai, ó, vagabundo. Achei que ia ter Diadema também no estádio do Água Santa. Não, o Diadema não suporta, ele mandou pra Vila Belmiro já. Entendi. Lucas Guide, boa noite, amigos. Bora, like. Jonas Castro, boa noite, classificados. Cláudio Roldão, boa noite, rapaziada. Emerson Pontes, boa noite, rapaziada. Alviverde, feliz que semana, feliz sábado, domingo, segunda e terça. É isso aí. Luciano Albani, buenas, partiu Mundial. Lucas Castro, pela primeira vez só tem time grande nas semis do Paulistão. Quem mais está aqui? Christian Barbosa, Luiz Henrique, Andrei, Péricles da Costa, Pedrosa. A verdade é que a gente vai copar. Assid 25 lá de Mirassol. Felipe Abramo, boa noite. Será que é o irmãozinho do Tutu? Se não for, é da família, né? Esse eu amo muito. Um beijo. Abílio Fernandes, boa noite, Léo. Como está a negociação do Alan? Daqui a pouquinho a gente fala sobre negociações. Prometo, Abílio, pode ficar tranquilo. Jackson Yuri, José Carlos, Santiago, boa noite, pessoal. É, Eduardo Ronco aqui com a gente. Francisco de Assis. Thierry Semensato, boa noite, meus amigos. Me chama para live, JG, amo vocês. Chamaremos, Thierry. Chamaremos. Vit21, avante palestra. Elian Kim. Olha que nome diferente. Só o tempo dará real importância àquele gol do Deivinho. Isaac Lins, que momento, senhores, que momento, boa noite. Naikon Gabriel, Luiz Cimaro aqui com a gente, Vinícius Gobi, Paulo Roberto Diniz, boa noite, seus canalhas viciados em BBB. Ah, nem tava assistindo Big Brother, só tava esperando acabar para não competir a audiência. Deu uma flopada, né? Deu uma caída essa edição aí. De tudo isso tinha alface. Rafael Secafé em boa, cheguei agora. Daniel Nunes mandando aquele super chat. Boa noite, moro em BH. E a notícia aqui é que Quinta, Alan e Arthur estão fechados com o Verdão. É verdade? Pô, tomara que seja, velho. Daqui a pouquinho a gente fala sobre negociações, tá? No Prometo. fuso horário de BH já fecharam, né? Em São Paulo ainda não. Na Austrália já é. É, é. Bem-vindo. Paulo Martinez, Wesley Carson e Mamute aqui com a gente, mandando aquele recado, porque agora é hora da gente começar a falar sobre Mundial Interclubes, porque logo de manhã, a notícia publicada em primeira mão pelo GE e logo depois se espalhou por toda a internet. Era que Palmeiras e Flamengo disputariam o Mundial de 2025. E para quem ficou em dúvida de como será disputado esse Mundial,
quais são as vagas, como será tudo, eu vou abrir aqui o melhor site do Brasil para todos vocês aqui. Tá aqui. Deixa eu compartilhar a tela. Minha internet está ruim, não vou conseguir compartilhar aqui, mas eu vou lendo daqui a pouquinho, aos poucos, para a gente ir falando. O irmão do Tutu. Tenho que dormir porque amanhã tenho aula, infelizmente. Boa noite. Adeus. Bons tempos, né? Vamos lá. Como será feito esse Mundial Interclubes em 2025? A FIFA está passando por algumas mudanças, vai mudar a Copa do Mundo. E o Mundial é uma das mudanças. Vai começar a partir de 2025. E a Conmebol tem 6 vagas. A Conmebol, 6 vagas. A África, 6 vagas. A Ásia, 6 vagas. A Europa, 2 vagas. A Oceania, 1 vaga. E o país sede, 1 vaga. Ou seja, muitas vagas. E para a divisão, os campeões continentais de 2021 a 2024 já estão confirmados na competição. Isso é um fato. Com isso, quais clubes já estão classificados para esse Super Mundial? Vamos lá, um por um. Pela Conmebol, Palmeiras em 2021 e Flamengo em 2022. Na UEFA, Chelsea em 2021, Real Madrid em 2022. Pela CONCACAF, América do Norte, Monterrey 2021, Seattle Sounders dos Estados Unidos em 2022. Na África, Al Ahly do Egito, que a gente conhece bem, e Riad, na verdade, é o Wydad que está classificado, Casablanca lá do Marrocos. E na Ásia só tem um classificado por enquanto, que é o Al Hilal, já que o campeonato de 2022 vai ser em maio desse ano finalizado. Dito tudo isso, o Gil, pegado, hein? É, vai pegado, ficando cada vez mais difícil pensar, por exemplo, que se o Mundial de Clubes tiver ali seus 4 grupos, não vai ser, vão ser 6 grupos, se eu não estou enganado. Não... Eu não faço a menor ideia. Peraí, são fora. 6 vezes 4, 24. Se são 32 times, é igual a Copa, né? Teria que ser 8 grupos de 4, né? São 4. Nossa, vai ter gente pra caramba. É muita gente. Possivelmente teremos sempre ali. É 8 grupos de 4. Né? Teremos 2 europeus por grupo, praticamente. Imagina. Teria só... que cair com algum com mais acessível e torcer pra essa classificação inicial aí, dar um dinheiro absurdo e jogar ali, não sei, 2, 3 jogos, né? Então, é assim, é divertido, né? A gente tem que ver com qual seriedade que vai ser tratado esse torneio, né? Porque provavelmente vai levar, o quê? É papo de 1 mês, né? No mesmo lugar, jogando. Com o calendário do futebol brasileiro, com o calendário da UEFA, com o calendário das ligas europeias, é uma coisa meio surreal hoje, né? Pensar nisso. Vamos ver como é que vai estar daqui a 2 anos, Mas hoje é meio surreal você pensar que os times, as grandes potências mundiais aí vão levar seus times completos, né, para isso. E aí ia prejudicar muito a disputa do Campeonato Inglês, Campeonato Espanhol, da Champions League, né? Então, vamos ver como que vai ser feito isso. Mas dito tudo isso, é animal, né? Você vê o seu time participando da primeira edição disso, né? Daqui a 50 anos, se for uma coisa consolidada, se for o grande sonho de todo mundo, na história vai estar lá que o primeiro campeonato tinha o Palmeiras participando, né? Exatamente. Celso, meu querido, boa noite para você. Estamos falando desse Super Mundial de Clubes, que, fato é, vai ser muito interessante participar. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre possibilidades de sedes e tudo mais. Mas é fato que, para clube sul-americano, vai ter que ter muita sorte, por exemplo, em cair num grupo que vai ter só um europeu, e possivelmente ali alguns times da CONCACAF ou da África mais acessíveis, porque de resto a chance de... Se você pegar 2 europeus no seu grupo e ali um campeão da Ásia, tipo um Al Hilal, que tem um investimento mais forte, meu amigo,
Aí é bucha. Salve, Leozinho, salve, Gil, salve atrasado aí pro Jota, rapaziada que tá com a gente aqui no chat, peço perdão aí pelo atraso. Salve, Diego, Diego tá aqui com a gente também, rapaziada do chat em peso. Velho, eu não sei, eu sou muito contra o formato do Mundial de Clubes desse jeitinho aí, de 4 em 4 anos, 805 clubes, 14 europeus. Eu acho péssimo, acho horrível. E justamente pelo que o Gil terminou aí o comentário dele, não tem calendário para nada, né? Não tem calendário para a UEFA. O Pepe Guardiola reclamou na temporada passada, o Arteta reclamou nessa temporada, o Abel reclama toda a temporada. E eu acho que é muito difícil você conseguir conciliar um campeonato dessa magnitude, sendo que no fim das contas, os clubes europeus não vão ser julgados pelo Mundial de Clubes. Os clubes brasileiros não vão ser julgados pelo Mundial de Clubes. E porque no fim das contas o que vai valer para o europeu, por exemplo, o Manchester City vai ser a Champions League, porque vai valer para o Palmeiras, para o São Paulo, para o Santos, enfim, vai ser o Campeonato Brasileiro, vai ser a Libertadores da América. Eu acho de verdade uma perda de tempo. E no fim das contas, das duas, uma. Ou vai favorecer muitos europeus e eles vão ganhar todo ano, ou então os europeus não vão levar a sério e aí os brasileiros, ou até quem sabe os times da América Central ali, né, do México e tal, ou até os árabes, como a gente viu esse ano, o Al Hilal, o Al Ahly, esses times vão começar a dominar. Se os europeus forem para ganhar, né, se forem de fato para jogar, Real Madrid, Chelsea, sei lá, pô, que seja o. Sei lá, um Liverpool, né? Não tem jeito. Um Napoli, até um Napoli, que não é um time gigantesco, mas essa temporada tá excelente, né? Líder do Campeonato Italiano, tá indo bem na Champions League. Então, assim, eu acho que das duas, uma. Ou os europeus não vão ligar, ou os europeus vão entrar e vão dominar. Então, eu acho que no fim das contas, o jeito que o Mundial é hoje é muito mais atrativo, né? Eu já até fiz um vídeo recentemente sugerindo aí algumas mudanças para o Mundial, porque eu acho que os brasileiros são favorecidos, né? Não os brasileiros em si, mas os times da Conmebol são favorecidos, porque esses times eles já entram numa fase acima, né, dos times da Arábia, por exemplo, sendo que dos últimos 10 anos está 5 a 5, né? Então não tem essa diferença toda que existia há um tempo atrás. Mas enfim, eu espero que os caras vendam direito esse Mundial, espero que encontrem datas e que isso sirva para aliviar um pouco o nosso calendário, né? É o Campeonato Paulista batendo a porta da FPF, batendo a porta da FERJ, batendo a porta dos estaduais aí, né? Das agremiações, das confederações estaduais, sei lá como fala isso, fugiu o nome agora. Falar, ó, amigão, o negócio é o seguinte: não dá para ter mais 3 meses de campeonato estadual. Não dá, não existe isso. O campeonato estadual, cada vez mais, ele perde o glamour. E óbvio que a gente está aqui todo feliz, pô, rival eliminado e tudo mais, mas, mano. Sério, agora o campeonato Paulista Palmeiras ficou perigoso de tal forma. Se o Palmeiras ganhar, não fez mais que obrigação. Se o É Palmeiras isso, acabar a pressão perdendo, é toda realmente nossa. é É uma isso. crise absurda. A pressão é nossa. É isso. Eu acho, velho, sei lá, eu sou muito contra. E se a gente chegar, como a gente vai chegar, né? Porque já foi confirmada a nossa vaga e não tiver calendário suficiente, enfim, como já aconteceu aí alguns anos, a resposta vai ser que ninguém mandou ganhar tudo, né? Dependendo de quem chega, a justificativa é essa. Mas essa história desse novo Mundial não quer dizer que. Assim, né? Se acabaram todas as chances de um time da Conmebol ser campeão, não. É como o Bertozzi falou no Twitter, né? Acho que, não sei se ele foi o primeiro, mas foi lá que eu li essa informação, que com esse novo Mundial, eles vão criar outro torneio, né? Um intercontinental anual, que os campeões de Conmebol, de África, de Ásia, enfim, de CONCACAF, vão se enfrentar no interno ali para ver quem pega o campeão da UEFA. Aos moldes do que acontecia antes do Mundial, né? Naquele intercontinental que era só Libertadores contra Champions, agora vai ser Libertadores, CONCACAF, África, Ásia, se junta ali, vê quem é o representante do mundo e enfrenta o campeão da Champions anualmente aí, né? Então, a gente vai ter em 2025, por exemplo, dois mundiais, né? Esse grandão
e o anual que tá em vias de ser criado aí. É, vai ser uma loucura todo esse formato, mas eu quero passar pelo superchat antes da gente continuar a falar sobre isso. Diego Souza Venanço, Celso vendo BBB, Talk Pig namorando, mas o Capita tá igual o Pedro Lima, pronto para entrar na live. Johnny no Outback, Avante NP. Obrigado, Diego, pelo seu superchat. Salatiel Pérez, será que chega algum reforço até lá? Vão estar encontrando alguma dificuldade pro volante. Quem sabe ali até 2025 chega um reserva pro Danilo. Eu não coloco minha mão no fogo, não. E o Diego Souza Venâncio fala pro Celso. Celso, Napoli é gigante. É gigante. Grande é o Milan? Deu uma risada. E você ficou todo embaçado aí, meu. E de novo. Minha câmera tá... Eu perdi... Esqueci minha luz em outro lugar e agora preciso improvisar. Aí, ó. Aí eu coloco aqui, resolve. Live raiz hoje, hein? Uma hora vai. Nossa, mano, pior que parece até que eu tô bêbado. Olhando pra você, assim. Daqui a pouco ela acerta. Eu quero passar porque, como eu falei, a Conmebol tem 6 vagas. 4 delas para os campeões e 2 delas possivelmente. Caralho, de uma câmera agora, hora que precisa focar, ela não foca. Ah, agora desisto. Daqui a pouco ela acerta. César, vai tocando aí, eu vou arrumar essa câmera. Já volto. Vamos lá, eu quero. Eu vou... Passa no chat rapidinho que eu já volto. Não, tranquilo. Nossa, faz tempo que eu não apresento isso aqui. Será que eu ainda sei? Não, brincadeira. Cara, mas assim, só para continuar o meu ponto, responder também o superchat aqui do nosso Diego, né? Que tá aqui embaixo. Pô, o Napoli é grande, mas o Milan é 1000 vezes maior que o Napoli, né? Não tem nem comparação. Inacreditável. Inclusive, feliz que Milan e Inter estão de volta. Imagina quartas de final da Champions com... Olha só quem voltou. Pode voltar, Leozinho. Imagina, Leozinho, quartas de final da Champions League, Inter e Milan. Meu Deus do céu. Agora ficou 4K aí, hein? Agora melhorou. Não, mas o que eu falava para todos vocês é que a Conmebol vai ter 4 vagas dos campeões e mais 2 de ranking. E só a título de curiosidade, eu fui olhar o ranking da UEFA. Porque, quem sabe, pode ser um ranking da UEFA aí. Ah lá, minha vai focar de novo. Isso, ficar mais perto de vocês. Quem sabe ali vai ser os 12 primeiros do ranking da UEFA, que seja campeão e tudo mais. É, mas esse papo de ranking é que, assim, o ranking da Conmebol, ranking da FIFA, ranking da UEFA, é uma coisa muito subjetiva, né? Tipo, ninguém sabe direito qual que é o critério, é uma coisa extremamente confusa, né? Me parece muito mais uma jogada política aí para dar alguma chance de clubes uruguaios, por exemplo, terem a chance de ir, né, para esse Mundial, ou um Boca e River, que faz muito tempo que não ganha uma Libertadores, né? Que aí, embora sejam gigantes, né, eles podem ter essa chance de disputar também. Eu não gosto muito, não. Eu prefiro quando a vaga é conquistada no campo, né? Vamos dizer assim. É, mas, por exemplo, a título de curiosidade, o ranking da UEFA, os 12 primeiros. Bayern, Manchester City, Liverpool, Chelsea, Real, Paris, Saint-Germain, Manchester United, Barcelona, Juventus, Ajax, Dortmund e Inter. Seria fácil enfrentar isso no Mundial, né? Eu contei 2 que não tem Champions, o PSG e o City. Exatamente. PSG e City, que não tem Champions aqui, né? É. E, portanto, não deveriam participar do Mundial, certo? Eu acho que o único time que o Palmeiras bate aí, bate bem, é a Juventus, tá? Dito isso, mano, talvez a Juventus ganhe o título esse ano, mas eu acho que o Palmeiras bate na Juventus. Né? Ah, um Ajax dá pra jogar também, não dá, não? Dá. Ajax dá. Ah. O Alan já tá em choque, já. Não, eu só quero falar o seguinte, um recadinho. Vagabundo, vagabundo. Amargo Dengue e o Juliano Amargo também. Vai pro inferno os dois, vai. O Mundial, não sei se vai ser legal. Pô, vai. Ô, Celso. Pô, você tá viajando, né? Você não ouviu o que eu falei no meu comentário aqui? Ouvi sim, senhor. Eu tava ouvindo vocês falarem aqui. Pô.
Nossa, o Celso vem todo amargo para lá. Já percebeu, o Celso? Ah, eu não sei. Cara, eu não acho uma boa ideia, só isso. Eu acho uma boa ideia, Celso. Acho uma boa ideia o quê? O que eu acho uma boa ideia é o Mundial que tem hoje. O Mundial que a gente tem hoje é uma excelente ideia, mano. É um baita Mundial. Tiro curto, rapidinho. Vai, vai botar brasileiro, vai botar brasileiro para enfrentar o europeu quantas vezes? Para ver se nós perde quantas? Hoje. Porque no dia que for chegar o Mundial, você vai estar que nem uma... Você vai estar que nem uma doida, assim. Ah, Mundial! Mano, vou estar feliz. Vou estar feliz de fato. Juliano, imagina nós, sei lá, mano, Madagascar no Mundial. Imagina a gente. Vamos. Deu fecho. Foi exatamente o que eu falei na abertura aqui. Eu falei, pô, só o fato do Palmeiras participar do primeiro é muito marcante. A história vai ficar aí pra sempre, né? Então, pô, isso é legal pra caramba. Rapaziada, juro por Deus, eu tô muito empolgado, mano. Eu tô empolgadaço. E, ó o Diego me protegendo aí, tio. Receba. Não fala do Celso, tá? Respeita. Mano, eu só acho que é isso. Pô, beleza. É rezar pra, mano, na hora que a moça for puxar a bolinha, tiver bolinha quente, bolinha fria, mano, se Deus quiser, o Palmeiras cai contra, sei lá, irmão, Chivas Guadalajara, Seattle Sounders e, mano, Chelsea, tá ligado? Beleza, mano, excelente. Porque se cair Manchester City, Paris Saint-Germain, e Tigres e Palmeiras, irmão, nós vamos tomar saco do PSG, saco do Manchester City, vai ser uma dificuldade pra ganhar do Tigres de novo, mano. Não, e só uma coisa, tá? Deixa eu só falar uma coisa. O Palmeiras não perderia de 7-0 do City. Não. 7-0, não. A Bel ia fechar a casa, mano. Mas se o Haaland estivesse endiabrado, meu Deus. Não, mas é aquilo, né? Eu tenho muita dificuldade em ver o City com o Guardiola um mês nos Emirados Árabes disputando o torneio contra sul-americanos, tá ligado? Eu não consigo ver isso acontecendo. O técnico, traz o City do Guardiola aqui pra jogar contra o... Então, exatamente. É por aí. Pra jogar o estadual. Faz um Palmeiras e PSG no Canindé, quinta-feira, 6 da tarde, velho. Não, é duro, viu? Pensa, o Juliano, imagina, por exemplo, o City do Guardiola. Vamos pegar o City, que é um timaço. Tipo assim, ele jogando contra o Inter de Porto Alegre no domingo, então, pela noite. Tá? Ia sofrer. Pum. É duro você imaginar, né, os caras jogando. No domingo à noite, o Juliano, pegou um frio desgraçado. É, então. Mano, terça-feira tem Libertadores da América contra o Emelec. Pum, City do Guardiola pegando um avião indo lá. Pô, o nível de jogo deles cai, rapaziada. Óbvio. Você imaginar o De Bruyne fazendo o que ele faz lá no Etihad, no Beira-Rio, é bem diferente, né? Assim, lógico que eu acho que sobraria mesmo assim, mas não é igual, né? Não é igual. Tem suas dificuldades ali. Tem uma razão no comentário dele, mas é que ele foi muito louco da cabeça no que ele comentou ali, mas... A gente, mano, tem que considerar que hoje eu tava vendo uma entrevista do Mikel Arteta, né, que é técnico do Arsenal, e aí ele tava falando sobre as dificuldades e tal de se manter, e pô, dentre as várias justificativas, né, das dificuldades de se manter na primeira colocação da Premier League, além, obviamente, do nível técnico, né, da disputa, ele fala muito sobre as viagens, mano. E as viagens são viagens de trem, né, velho? Viagem de trem, no máximo, do máximo, do máximo, ele pega um busão depois de pegar um trem. Agora, irmão, imagina, é foda, não tem jeito. Pega um, mano, vai jogar no Alfredo Jaconi, mano, aquela neblina do caralho, depois, mano, pega um aviãozinho, vai jogar contra o Misionários na Colômbia, mano, é treta. Aí depois São Paulo... vai pra Fortaleza, enfrentar o Fortaleza num domingão às... Primeiro você vem pra São Paulo, aí depois você vai pra Fortaleza, é duro. Exato. E aí, mano, usar o avião da tia Leila, né? Não tem jeito, você tá no mudo. Ô Celso, e muito fisiologista que você troca ideia, você conversa sobre isso, mano, um dos motivos do futebol europeu ser tão acima, aliás, é um dos principais motivos, tá? Porque não é técnico só. Mano, é essa facilidade de logística que os caras têm lá, mano. Porque, tipo, você falou, isso é muito próximo. E, óbvio, não tem tanta diferença de clima que nem tem aqui na América do Sul. Mas aqui no Brasil, por exemplo, influencia, mano. O desempenho do atleta influencia. Ele nunca tá jogando... O Abel fala isso direto. Ele nunca joga num gramado 100% igual. É sempre, pô, o Castelão, que a grama não molha, que é vivo o gramado o tempo todo. Aí vem pro Allianz, que é... Pô, a aeroleira vai bombar esse ano. Exato. Esse é o comentário. Mas, mano, essa é uma ideia boa, mano, do avião por conta disso, tá ligado? Sim, total. É isso, só,
O pessoal, o Léo tá, mano, a câmera do Léo tá brigada com ele. Só um comentário aqui, a gente já vai falar do Ituano, o Eduardo tá falando. Simples, Vapo, viu? O Vapo falou, o impossível é só questão de opinião, tudo é possível. O Palmeiras pode sim ganhar dos grandes europeus, nossa história mostra isso, ter humildade, não se perde antes da porra da bola rolar. Dito isso, se o Palmeiras chega nas oitavas de final dessa parada aí, enfrenta um time meia bomba ali, você vê, faltam 3 jogos pra chegar, aí eu já fico maluco. Aí é mais ou menos isso. É, não, mano, óbvio que é possível. Óbvio que é possível. Agora, e aí... a música... agora? Não, vai derrubar a live. A trilha sonora é absurda, tá? E assim, óbvio que é possível, né? A gente não tá, porra, impossível, não sei o quê. É possível, mas as chances... Os poucos sabem. As chances diminuem muito, mas muito, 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 muito. E aí, pô, se algum time, se os europeus levarem a sério o Mundial e algum time brasileiro vencer o Mundial, é o maior feito da história de um clube. Sim, o maior, sim, sem maior, dúvida. Sem dúvida nenhuma, irmão, sem dúvida nenhuma. Não vai, e aí não vai ter sorte no sorteio, que não sei o quê, não vai ter nada. Um sul-americano ganhar o Mundial é a mesma coisa que a Venezuela ganhar a Copa do Mundo, a Bolívia. É isso. Perfeito. É, mas é mais ou menos isso mesmo. Mas é tipo a Colômbia, vai. O raio precisa cair, tipo, umas 5 vezes, né? Não é uma vez que dá tudo certo. É umas 7 vezes no mesmo lugar. Exatamente. 7 jogos. Mano, europeu vai levar a maior série esse torneio, eu tô achando. Tu acha mesmo? Que vai. Eu não sei se vai, velho. Tu acha que vai mesmo? Eles vão usar pra, mano, potencializar a categoria de base. Eu acho também. Se for chegando semifinal e final, sei lá. Vamos supor, Liverpool e Manchester United na semifinal. Não, aí beleza, aí beleza. Ah, mano, tá lá, e, mano, pancadaria em Marrocos, ou Madagascar. Madagascar você foi muito bem, mano. Ô, Celso, mas é que, mano, eu acho que vai criar um hype em cima desse torneio quando estiver chegando perto. A FIFA vai criar um ambiente em cima dele. Não, então, beleza, beleza. Mas aí você vai jogar o primeiro jogo, Real Madrid e o Idade Casablanca, tá ligado? Tipo, porra. Ô, Celso, imagina, lotado de marroquino, velho. Os caras Mas se o Real Madrid botar o sub-20, vai ser 3-1, 2-0. Então... Em 2025, o Endrick vai estar no sub-20 do Real, viu? É, então. Dito isso. Dani no gol. Lucas e Dani. Gente, eu te falar, vou falar pra vocês, mano. Eu não sei se é essa facilidade toda pros caras, assim, desse jeito, tá ligado? Posso estar muito foca agora. Mas não sei se é essa facilidade toda pros caras, mano. Sinceramente. Sinceramente. Eu acho que é um torneio que vai igualar, mano. Eu tô mais com o Celso, eu acho que eles vão levar no treino ali, se chegar numa quarta semi contra outro grande europeu, aí começa aí a ficar um pouco mais sério. Mas o de 2000 foi nessa linha, né? Os caras falaram assim, agora nós vamos jogar sério, aí falharam. É, mas esse é o ponto. Nessa época tinha muito mais jogador aqui, né? Jogadores de Copa do Mundo jogavam no Brasil. Os caras vieram jogar aqui, né? Vieram jogar no Maracanã à tarde, né? É outra parada. E outra, né? A maratona vai ser muito grande. Tipo, não vai ser um jogo, não vão ser dois jogos. Vão ser, sei lá, irmão, 8 jogos. Mano, 8 jogos é muito... um mês, né? É um mês. Ô, Celso, e o grupo do Palmeiras, o jeito que a gente azarado vai ser Real Madrid, Bayern de Munique e a seleção de 98. E o All-Star da Premier League. O Space Jam, né? Space Jam. Pô. E o Globetrotters da PL. Temos superchat, passa aqui no superchat rapidinho. Daniel Nunes. Calma aí, rapidinho. Ô, Léo, imagina esse olha essa situação que eu vou colocar. Mano, o Palmeiras passa a fase de grupos, mano. Jogo histórico. Mano, quartas de final. Palmeiras 2-1 no Real Madrid. Mano, O mundo acaba, né? O mundo acaba. Eu já voltava pra casa, mano. Eu já mandava o sub-20, volta pra casa. Deixa eu falar uma coisa. Se ganha do Real Madrid nas oitavas, pra mim já é campeão do Mundial. Eu vou considerar. E eu vou bater nessa tecla. Beleza. Semifinal, Palmeiras, mano, sei lá, deu uma zebra, o Bayer Leverkusen foi chegando e Palmeiras vence na semifinal. Mano, pô, jogo assim, rapaziada, rolê histórico. Mano, o Brasil inteiro foi viajar, mano, pra Filipinas esse torneio. Final, Palmeiras e, sei lá, mano, Al Ahly. Não, tem que ser o Flamengo. É de afinal, pô, ia ser broxante assim num nível. Não. A final desse torneio é Palmeiras e Flamengo.
Nossa, tá mal... aí é papo de alugar um helicóptero, mano. E ficar assistindo de cima. Mano, não, pô, depende. Se for o torneio, aqueles torneios de verão da Globo, que a Globo comprar os direitos da FIFA e ela vai montar o torneio, aí vai montar pra ser Palmeiras e Flamengo na final. Não, sim. Você tá revelando a conspiração ao vivo, é isso? Oh, agora calma aí. É que a Globo perdeu força, né? Porque ele parou de pagar as parcelas. Aí perdeu força, senão era capaz. Se o Palmeiras ganha esse Mundial, mano, eu vou. O meu argumento em cima dos meus amigos rivais vai ser, mano, um título desse vale 5 do Mundial normal. Eu já vou. É esse primeiro que eu vou pagar na cabeça. Não, o Mundial caras. Normal acaba. A partir do momento que algum time, os outros mundiais não é nada. O Palmeiras ganhou pra mim, já vou meter. Vocês não têm Mundial, rapaziada. Vocês todos têm... ficam com zero, é isso aí. Todos ficam com zero. É isso, né? Óbvio, esse é um ponto. Nossa, tô empolgado, rapaziada. Deixa eu passar pelo superchat rapidinho, pra gente não perder a ordem aqui. Celso, Palmeiras ganhou de Juventus, Real Madrid e Bayer Leverkusen. Vamos ganhar, porco. Ganhou do Ajax, ou do Daniel Cremoé. Como que é? Pedro Carmona. Mano, esse jogo eu comemorei muito, viu? Nossa. Já ganhou da Fiorentina também. Foi a taça que nós ganhamos em 2014, irmão. Se você não foi nesse jogo, eu sinto muito. Eu tava e foi do caralho. Uniforme azul também, maravilhoso, que o Palmeiras tinha na época. Mamãe. Vitor Luiz de Mangalonga azul, absurdo. Muito, muito. Vitor Luiz de Mangalonga azul. Meu pai boa esse jogo, mano. Nossa. Foi. O Vitor Luiz hoje bateu um pênalti e saiu arrastado do campo. Na Copa do Brasil. Pô, o TalkPig tava de canalice. Agora vem falar que esse Mundial Frankenstein é uma boa. Somos todos céus, fora TalkPig. Yes. Ele completa. TalkPig bebeu cachaça de butiá. Pô, gente. Isso é loucura, velho. E a grande verdade é que se esse torneio for em Guarulhos, em Madagascar, na Lua, o nosso palestra estará presente, né? A verdade é essa. É, falando sobre isso, estão dizendo que o torneio pode ser disputado nos Estados Unidos. Estados Unidos, México... Eu travei? Não, voltei. Mais ou menos, um pouquinho. Estados Unidos, México e Canadá, que vai ser aonde vai ser disputada a Copa do Mundo de 2026 e vai ser possivelmente um evento teste para essa Copa do Mundo. Mas aí existe a possibilidade de ser esse Mundial na América do Norte. Nada, dá pra ir nadando, tio. Pô, não, aí eu digo assim, beleza, Estados Unidos, ótimo. Aí, beleza, Palmeiras ganhou, você fez sua viagem dos Estados Unidos. Semifinal, Canadá, Vancouver. A gente aluga um motorhome, filho, vamos, não tem problema. Parando na estrada, semeando a palavra do Palmeiras. É isso, exatamente isso. Como que eu vou me manter um mês no exterior, eu não sei, mas a gente dá um jeito. Fio, a gente empresta avião da Leila, a gente vai junto. É, isso aí é... Mas e outra coisa, o Jotinha vai levar um estoque de pão da padoca dele, mano. A gente vai comendo que nem... Porra. A gente vai vendendo os pão e financiando a viagem. Exato. E o Celso vendendo o corpo. Zoeira, Celso. Você já imaginou quanto custa um pãozinho brasileiro lá? Lá não tem mercado pra... Cara, até chegar lá o pão já tá velho, não vende por nada. Não, meu filho, aviãozinho, 10 horas nós tá lá. Vender um cacetinho lá nos Estados Unidos? É isso, velho. Ué, o pão aqui no Paraná, o pão francês é cacetinho. Você não sabia? É, tô ligado. Pior que é verdade mesmo. Chega aqui no Paraná e pede um cacetinho. No sul inteiro é assim. Meu amigo Jé. Procura na internet. Não, mas é verdade mesmo. Aí você pede um cacetinho com vina. Que é isso? Pô. Com salsicha, não é? Exatamente. É, eu tô ligado. Vina é salsicha, mano. Você achou que era vinagrete, né? Toque pego da cultura, mano. Surreal. No sul inteiro é assim, pô. Cacetinho é pão. Rapaziada. Ai, ai. Mas de tudo isso, tem um ponto importante nessa parada. Que o contrato do Abel se encerra em 2024. Ah, não. Aí é questão de honra renovar. Não vai ter... Pessoal, só se for na sua cidade, Léo, aqui em Cascavel é pão francês e salsicha, é mais pro sul do Paraná, é no sul do Paraná. Cascavel é quase São Paulo, né, não vale, não conta. Só
se for aí, Léo, põe francês. Agora, se gostar de pedir cacetinho, o problema é seu. Pô, mas é... tem essa questão do Abel, né? Ele fala que vai cumprir seu contrato até 2024, 2025 tira um ano sabático. Agora vem essa notícia que 2025 teremos um Mundial. Também, se ele meter essa na hora do... Pô, mano, eu vou meter uma tatuagem do Abel, velho. Se ele meter essa aqui em 2024, eu vou tirar um ano sabático. Porra, Abel... Vai acabar a amizade, mano? Não, eu vou... Pô, mancada, mano. Não, no futebol, assim, de um mês pro outro, tudo muda, né? A gente nem sai de estar aqui falando em 2025, tem 2024 inteiro, 2023 quase inteiro pela frente, né? Então, a gente nem sabe como é que o Palmeiras vai estar, né, chegando lá. Então, tem muito isso também. Mas é um grande ponto a gente se pensar já sobre isso, porque pode ser um ponto para seduzir o Abel para renovar contrato, né? Sim, é, exatamente. Uma renovação pontual, mas eu assim, sendo bem sincero, se o Abel ficar até 2024 mesmo, eu já vou ficar bem, bem contente. É, eu também. 2024. Eu acho, mano, bem provável. Sério, assim, e eu olho a situação dos outros times hoje, eu olho a situação do São Paulo, por exemplo, que é uma péssima situação. A cada jogo é o limite, né, dos caras. Você fica pensando, pô, hoje se empatar vai cair. Pô, e o Palmeiras não tem isso, né? E o Palmeiras não tem isso. E obviamente, isso reflete diretamente na possibilidade de título que o Palmeiras pode conquistar. E quanto mais título o Abel conquista, mais os caras abrem o olho para ele lá fora, né? Não tem jeito. E, enfim, eu acho que é lucro. Se ele ficar até o final de 2024, é muito lucro. Muito, muito lucro. Duas janelas europeias ainda, fortíssimas. Tem uma terceira, né? Que é a janela do meio do ano. Mas tem duas fortíssimas, mano, que tem tudo para ele sair. Ô, Celso, posso falar? Eu acho muito difícil ele sair, viu, mano? Sinceramente. Eu acho muito difícil ele sair antes, viu, mano? Eu não acho, não, mano. Será que... Eu vou conjecturar aqui. Só um ponto. Conjecturar. Ah, Leozinho, porra, é cacetinho. É conjectura, é o jeba dura, porra. Mas vamos lá. O PSG tá numa crise do caramba. Lá vem. Tá numa crise do caramba. Luiz Campos é o diretor do PSG. Fazendo um mau trabalho, tá? Falei exatamente. Um péssimo trabalho. Mas vamos lá que o Sheik Árabe falou, você tem que salvar seu trabalho. Impossível ele pensar no amigo Abel Ferreira, vitorioso na América do Sul? Possível. Eu acho que é possível. Impossível. Quando você começou a falar de PSG, eu achei que você ia falar, pô, Neymar moscando, vai ter esse Mundial aí. O Abel é viciado em projetos, mano, vencedores, tá ligado? Tipo, eu acho que o Palmeiras mal acostumou o Abel, e isso é bom pro Palmeiras, e obviamente, por obviedade pro palmeirense, porque o Abel não vai sair do Palmeiras para pegar qualquer clubezinho, porque na escala PSG... E Palmeiras, irmão, o PSG não senta na mesa da Sociedade Esportiva Palmeiras. Sim, Celso, mas eu sei, mas, por exemplo, é muito fácil seduzir um treinador, por exemplo, com um projeto do PSG, eu acho. Ó, você vai ganhar, você vai ser muito um dos técnicos mais bem pagos do mundo, morar em Paris, vamos trazer o jogador que você quiser e vamos dar a carta branca para contratar. Tipo, ele tem argumentos, tá ligado? Mas esses times não apostam, né, velho? Vou conjecturar também aqui. Pô, Mbappé espirrou, Léo Messi voltou pro Barça. O Léo Messi jogando no Cuiabá, vai, ô Celso. Léo Messi no Barça. Neymar. Mano, eu tava falando com o Capita esses dias aqui. É só uma última, juro. Uma última vez que eu vou, mano, falar coisas vagas aqui na live. Tava falando com o Capita esses dias. E, mano, eu tô pra soltar um vídeo aí sobre o Neymar de volta ao futebol brasileiro, né? Não tem jeito. Porque vai acontecer. Bem-vindo. E aí, eu falei pro Capita que se o Neymar sair do Paris Saint-Germain ou falar quero sair, mano, é uma obrigação o Palmeiras contratar. Não é nem tentar, é contratar. É uma obrigação o Palmeiras trazer o palmeirense de coração Neymar Júnior para jogar no Allianz Parque lotado. Hoje, mas valores assustam, né? Eu não sei, eu não quero saber. E tenho raiva de quem sabe. O bagulho é o seguinte,
Hoje eu tava vendo um vídeo, mano, um vídeo muito bom, inclusive, que o Nicolas Greco, sabem o Nicolas Greco? Virou palmeirense por causa do Neymar. E aí, é um cara contando isso num podcast. Porque a Silvia Greco falou no ouvido, falou pro Neymar assim, Neymar, porque a Silvia é palmeirense e outros familiares, ó, o Jota até voltou, mano, só do falar do Neymar. Ah, exatamente, o Neymar é brincadeira, porra. Outros familiares da Silvia, um é São Paulino, outro é corintiano, depois eu mando o vídeo para vocês. E aí a Silvia, palmeirense que é, virou pro Neymar num dia que eles foram lá no Instituto Neymar Júnior, e aí ele falou, ô Neymar, fala no ouvido do Nicolas, seu time do coração. E aí ele falou. E aí o Nicolas, não precisa nem falar, né? Torcedor símbolo do Palmeiras, ganhou até prêmio da FIFA. Pô. Ou seja, o palmeirense Neymar Júnior, se ele for sair do Paris Saint-Germain, irmão, não quero saber. Não quero saber. Esse é o ponto. Puta história, né? Assim, não precisa nem ser verdade. Tipo, imagino que seja. Mas mesmo que não fosse verdade, é uma puta história. Vai pra nós agora. Oi? Palmeirense, pode sonhar. Pode sonhar. Você sabe que eu não falo à toa aqui, não. É uma obrigação. É uma obrigação o Palmeiras contratar o Neymar Jr. Se o Neymar vier para o Palmeiras, rapaz, eu sou capaz de fazer coisas inimagináveis, mano. Eu sou o Neymar Zete num nível extremo, velho. Esse ser humano jogando no Palmeiras, mano, ia ser um sonho da minha vida. Eu juro por Deus. Eu juro por Deus, mano. Eu tatuo o Neymar Jr. na... Nossa, eu vou embora de novo. Já minha gripe piorou. Foi para 43 de febre. Você não fica feliz, Jota? Não. Ah, pelo amor de Deus, você é louco. Não, que isso, aí chapou, aí chapou. Pô, a capa do site todo dia ia ser o Neymar. Qualquer coisa que o Neymar fizesse, a capa do site do nosso palestra do Neymar. Se vem o Neymar, ele é o primeiro a ficar felizinho. Hipócrita. E ao mesmo tempo, o Palmeiras tem dificuldade em trazer o Ademir, né? Também tem isso, né? Então... Tapa na cara do Juliano em nós agora, mano. Pelo amor de Deus. Mas eu já falei essa aí no começo do ano, nas lives com dificuldade de contratação, que o Palmeiras só tá acertando caixa para trazer o Neymar. Já não falei? Perfeito, perfeito. Ô, Gil. Cara, troca o Neymar de mano a mano por Estevão e Luiz Guilherme e coloca um laço em volta dos dois, mano. E manda o Allianz Parque junto. Mano, eu levo o Estevão, mano, de... Porra, nem de Uber, eu levo de Kobe, mano. De Cabify pro aeroporto. Bom, agora vamos voltar para nossa... Cabify. Vamos voltar para nossa realidade aqui, que o Palmeiras não contratou... Ó, o Leozinho voltou. Fala, Leozinho. Não, é isso. Voltar para nossa realidade, que não trouxe ninguém. Arthur renegado e Alan não deu a contratação. Beleza, rapaziada. É isso aí. Superchat. Leonardo Baroni, cadê o Jota? Queria perguntar do São Paulo para ele. O Jota aqui embaixo. Tô aqui, querido. São Paulo e o São Paulo. E o São Paulo, hein? Segue tomando no cu faz 10 anos essa merda aí. Ô, gente, deixa eu falar algo pra vocês. Véio, tem o nosso amigo Gabriel do Brasa lá, o Jotinha. Mano, a cara de gol contra dele ontem. Ele é São Paulino. Ah, né? Deve ter sido adorável. Fiquei com dó da menininha só. Assim, ó, tipo, sentado assim, aí ele... Meu, como é que bate um pênalti assim? Tipo assim, um moleque incrédulo. E, mano... Eu fui nesse jogo pensando assim, pô, imagina vai pros pênaltis e eu consigo filmar o pênalti que o São Paulo perde eliminado. Imaginei. Mano, não é que foi que aconteceu isso, velho? Os caras assim, vamos, Mendes, você vai fazer, irmão. Na hora que um cara errou o pênalti, os caras, seu vagabundo, canalha, não sei o que lá, mano. Tipo, e eu, velho, eu falei isso ontem no Corujão aqui, mano. É muito a diferença de... Mano, a gente acha o torcedor palmeirense meio chato, corneteiro. Mano, os caras são mil vezes mais. Juliano, é insuportável. Eu tô ligado. Com razão, tá? Eu entendo isso, porque que time horrível pra torcer o São Paulo, velho. Mano dos céus, o time dá ódio no torcedor, velho. Dito isso, eu espero que piore, viu? Porque se tem um time que eu tenho raiva, que eu odeio, é o São Paulo. Juliano, entrou um centroavante chamado Erisson no lugar do Galo. Do Botafogo. Boy, cara, é horrível, velho. Pelo amor de Deus, mano, o cara, ele amassou a bola. Mas tem que ser dito, o Erisson acabou de voltar de lesão também. Nossa, eu tenho muitas críticas a fazer ao São Paulo. É, e o departamento médico, pô, com certeza é uma delas. Mas o Erisson ontem, tipo, ontem o Erisson, mano, não tinha condição de jogar. E não sei se vocês chegaram a ver a coletiva
do Rogério depois, ele sabia que não tinha condição de jogar e tinham jogadores no banco de São Paulo que tranquilamente poderiam ter entrado, por exemplo, do Marcos Paulo. Pô, o Luciano não é 10, né? O Luciano tem que ser 9 quando não tem o Galoppo, não tem o Calleri. E, mano, só depois, o Leozinho, eu queria destacar o comentário do Anderson Lucas aqui, ele falou, falem sobre o Alan. Irmão, posso te falar uma coisa? Reza amanhã, Galo e Milionários. Se cair fora, aí você já pode sonhar. Eu ia falar exatamente sobre isso, que eu quero trazer alguns pontos, mas temos outro superchat pra gente passar aqui rapidinho. Robind, 2000 times europeus fizeram mundial virar o Rio-São Paulo. Daniel Nunes, galera, vocês estão falando aí de Neymar e Messi dando sopa? Não rola tentar um deles? Acabamos de entrar na loucura de Neymar e Messi. Aqui no mundo. Eu acho uma ideia genial. Não sei se o Anderson Barros pensa igual, mas é uma boa ideia. Imagine Anderson Barros oferecendo um contrato para Lionel Messi. Eu acho que ele ia mandar um hello em inglês pro Neymar. Você não acha que ele faria isso? Mano, o Barros não tem telefone do Otto Extra, vai ter do Messi, mano. Porra, Messi. E chupa Léo, hein? Aí, ó. Mas é isso mesmo. Falei, mas é do Sul e do Rio Grande do Sul. Tem comentário aqui falando. Perdeu a moral. Se for nos Estados Unidos, eu vou nem que for para tomar de 10 do City dos Céus. Falando sobre a galera comprou muito essa ideia que eu torço pro Manchester City, né, mano? Acho isso da hora. Mas não, eu torço pro Manchester City. Só que, velho, sei lá, não consigo... Eu não quero nem imaginar, irmão, De Bruyne correndo para cima do Jailson, velho. Não, mas não vai ser pra cima do Jailson, né, velho? Você é louco? Vai ser pra cima do... Final do jogo, irmão. Palmeiras ganhando de 1-0. Aquele desespero. Atuesta. O Abel já Atuesta. Tá com o Jailson. Escalação do Palmeiras ganhando de 1-0 do Manchester City no final do jogo. O Everton no gol. Marcos Rocha, Murilo, Luan, Gomes... Pô, Marcos Rocha Naves... com 43 anos, né? Ou não? Marcos Rocha, mano. Porra. Vai ser o Garcia, mano. Garcia. 48 anos na lateral. Marcos Rocha, Gomes, Murilo, Naves, Luan, Piquerez, aí no meio, Jailson, Atuesta, Mike, 5-3, faltou um, Veiga, e lá na frente o Rony, maluco, correndo atrás do zagueiro. O Navarro vai estar no City já, o Alan, não vai estar mais no Palmeiras. É verdade. E, mano, uma coisa... Vocês imaginam uma cena assim, por exemplo, cruzamento na área, o Marcos Rocha marcando o Haaland? Mas a gente fica brincando, né? Mas do time, do suposto time em 2025, a chance de ter muito de 2021 é muito improvável, né? Porque qual time que segura 4 anos os jogadores, né? Só ver aí, o Grêmio em 17 foi campeão da Libertadores e em 21 tava caindo, né? Então... Acho que no futebol brasileiro, você segurar um time por 4 anos assim é muito difícil. O Palmeiras está renovando, né? Vai ter, tá aí com. Provavelmente com Everton, Gomes, Veiga e tal, beleza, mas a espinha dorsal inteira ali acho muito difícil. Eu chuto que até 2025 teremos. O goleiro, eu acho que não vai ser mais o Everton. Você acha que não? Eu acho que não. Eu acho pelo menos mais uns 3-4 anos aí, eu acho que pega. Deixa eu te mostrar um bagulho aqui. Olha que eu acabei de tirar num pack. 7-8 mais. Nem fudendo, nossa. Que meu irmão, por Deus. Celso, olha isso. Olha isso aqui. Oh, e o cara tá jogando FIFA no meio da live. Isso aí ninguém fala, né, velho? Puta que pariu. Inacreditável, muito cagado. Quanto que vale? Véio, como eu sou rabudo, rapaziada. Vai pro inferno você, Celso. Pelo amor de Deus, fala hoje. Mas não é no PC que trava pra fazer live, não, né? É no videogame, né? O videogame tá suave. Eu já ia ficar puto, porque pra fazer live o PC trava, pra jogar videogame tá beleza? Não, você é louco? Quem dera, velho. Busted. O Everton. Vamos falar que vai estar jogando. Marcos Rocha, não. Não. Gomes e Murilo, possivelmente estarão. Possivelmente. Piquerez, já vai ter vazado. Não, já vai ter vazado. O Jorge volta do Fluminense e atua. Não, vai tomar no cu. Que Jorge. Aí no meio campo, Zé Rafael. Não sei. Gabriel Menino. Não sei também. Veiga.
Gostaria que sim, mas acho que não. Dudu, Rony. Dudu sim, Dudu sim. Rony tem dúvidas também. E aí, o outro ponta. O Endrick não vai estar. É, não tem como saber. Aí, se tiver dois, três jogadores. É isso mesmo, né? Como o futebol brasileiro é tão instável, não dá para você cravar que um time em 2025 vai ter a mesma força que teve em 2021. Né? Pode ser para cima ou para baixo, não tem como saber. Isso torna o Mundial muito instável, né? Mas assim, mas eu acho que assim, com a base que o Palmeiras tem de jogadores que tem que subir, tipo, que vão subir fatalmente até lá, e com certeza vai ter investimento, o Palmeiras vai continuar vencendo, mano. É obrigação a gente chegar nesse torneio, assim, com um elenco muito competitivo. Tá? Aí não tem desculpa, mano. Não, também acho, mas o mais da metade do time até hoje, quem contratou foi a outra gestão, né? A gente não consegue contratar ninguém. Eu tenho dúvida se vai conseguir montar um time forte, Assusta, assusta. né? Só fazer um comentário aqui. Vou passar pelo superchat. O Nil Gomes. Povo sem assunto. Ô, Nil, a gente tá te tentando tirar assunto da onde? O Palmeiras não fez nada. O jogo é só no domingo. Só falou do mundo. A gente tá tentando tirar assunto da onde não tem. 1 da manhã de quarta-feira, você quer assunto do quê, velho? Eu, hein? Ai, ai. Eu contei uma historinha aí, meu mano. Uma historinha de porra, da carochinha aqui pra vocês, mano, sobre a obrigação do Palmeiras contratar o Neymar, velho. E o Alan tá tirando o pacotinho do FIFA, mano. Eu deitei no FIFA, velho. Na boa. E temos um novo membro, Leonardo Baroni. Seja muito bem-vindo lá aqui Palmas. embaixo. Aba comunidade. Bate palma aí, Alan, desgraçado. Não, não tá olhando pra câmera. Júnior Fonseca, Arthur Meia Boca, traz Maurício do Inter, estilo Veiga, credo. Não, não é ruim não, mano, Não desculpa. é ruim Ah, não. mas pro Não nível é do ruim Palmeiras... não, mano. Não, credo não, mano, credo. Para, vocês já viram coisa muito pior no Palmeiras pra falar que Maurício Bom do Inter reserva, bom reserva, bom reserva. é o nível que a gente precisa, é o nível de contratação que a gente precisa agora, é o Maurício. Oi? Não, não falei isso, mas falei que não é credo. Só isso que eu falei. Falei, Bom não é credo. reserva. Dito isso, credo. Não, dito isso, não traria, mano. Dito isso, não, mas beleza. Não, não é, não acho credo, não. Se o Maurício do Inter chamasse não sei o que lá, Gonzalez e fosse Não, uruguaio, os gente, caras. meu Deus, assim não vai pegar ninguém. Assim não vai pegar ninguém. É isso, Diego. Pior O que, velho. Diego, mano, MVP da live. Deixa eu contar uma resenha pra você. Você não é o Celso. Sai do FIFA e leva ela no Outback, como fez o Johnny. Aprende com o Brabus. TalkPig, o NP te ama também. Avante, NP. Sai do FIFA, TalkPig. O Diego mandou já uns 200 contos superchat aí na live hoje, né? Não, ô, Diego. Ô, Diegão, escuta essa resenha aqui, ó. Tava no Xixo, né? Pós-jogo. Chegou uma mina pra mim e falou assim, Celso, escuta essa, mano. Isso aqui é inacreditável. A mina chegou e falou assim, ô, você é solteiro? Eu falei, sou ela. Prazer, não é mais. Te juro que essa pra mim no Xixo. Deu A um odd minuto. para isso ser verdade é 501. Tá Não, pagando na Bet365 agora. deu um Não minuto. é, ela apresentou o um amigo dela por fala. Oh, escuta isso, deu um minuto e a minha tava capotando de cara no, na mesa do bar, tipo, completamente embriagada. Esse era o nível da pessoa. A odd para isso É ser conhecida, verdade. a gente sabe quem é. Não, é uma desconhecidona, velho. Anônima. Fake. Que isso? Ô, Diego, você Dito tudo. gosta, né? Diegão gosta da resenha. Arthur, Pedro Henrique ou Ferreirinha? Arthur disparado. Se juntar Desses os três, não três, dá um. Arthur. Se juntar os três, não dá um. Se juntar os Mano, três. dá para pegar o joelho do Pedro Henrique, mano, o trato da bola do Arthur, fazer botar os três, juntar os três num jogador só, mano, tem como? Duro, hein? O Arthur é bichado, irmão. Pedro Henrique, mediano, mano, Mas comum o da Arthur que ele tá bola. falando é o Arthur do RB. É, pô. Ah, não. Ah, tá. Achei que era o Arthur do Liverpool. Não, Não. então, mano, não tem nem discussão, né? Eu Então é gostaria Arthur. de ouvir o Gil comentando sobre a qualidade do trato na bola do Arthur, por favor. É, minha opinião já é conhecida, é igual a do Jota. Eu acho superestimado demais.
Isqueiro, né, mano? Isqueirinho pra caralho. Eu não sou a favor, nunca fui, não serei. Se vier jogar bem, beleza, se não... Fala Naldo na live. É, o Alan tem fala um... Fala Porco Bene. Não, pior, calma aí. Deixa eu contar uma outra história. Ele é mentiroso, mano. Mentiroso. Mano, tava lá. Você é o Fala Porco? Eu falei, sou ela. Caraca, mano. Ah, eu ia inventar uma história que mais fugiu da minha cabeça. Depois dessa, vou passar pelo superchat do Diego falando que fake news vai cair. Caralho, que cara de pau, mano. Meu Deus do céu, maldito. Canalha, mano. Ô, Juliano, eu tô mentiroso. Carnaval, viu? Com as suas fantasias lá, viu, seu canalha? É, deu pra brincar legal. Ai, ai. Depois dessa, eu finalizo, mando um beijo para todo mundo. Obrigado, Alanzinho. Obrigado, Gil. Pô. Obrigado, Jota. Obrigado, Celso. Obrigado, diretor. Obrigado a todo mundo que passou hoje. Tentamos fazer um negócio diferente, porque não tinha assunto, nós tiramos assunto de todos os lados. A gente está aqui todos os dias trazendo o melhor para vocês. Curta essa live, comente, se inscreva, ative o sininho, seja membro. Amanhã fala por cada 11 horas, hein? É. Vai anunciar um atleta amanhã, né? Pô, vai. Exclusivo. Se Deus 11 quiser. E 11 e meia, Alan, só pra eu saber. Mano, entre 11 horas e 3 da tarde a gente tá online, rapaziada. E rapaz, se a gente não, e se a gente não clipar esse fala nal do porco aí, acabou o mundo. Pior que, mano, tenho provas lá, viu, velho? Caraca, que isso, velho? 22 pila. No Mundial vai ser assim, na hora que o Jailson entrar contra o Cine pra marcar o Haaland, o Léo vai virar pro Celso e falar: Celcinho, agora não tem mais questão de confiança, irmão. A questão agora é orar. Um beijo no coração, obrigado, Leonardo Baroni. Muito calma, palmas para ele. Calma. Bom comentário. Calma aí. Caraca, que dinheiro bem investido, velho. Você é louco. Diga, Jota. Eu preciso aparecer. Uma situação ridícula, mas eu vou aparecer, tudo bem, foda-se. Calma aí. O meu tá deitado no escuro, certeza. Nossa senhora. Ela... Mas, ó. Mas eu falei pro Portuga, do meu lado no Mundial, quando entrou o Naval, eu falei, irmão, reza. Reza que agora fudeu. E, pois bem, fudeu mesmo. Boa noite, hein? Fiquem com Deus. Não deu outra. Talk Pig, você é um mentiroso, mas eu amo é você. É isso. Perfeito todos resumo. Nós amamos perfeito o nosso resumo. Talk Naldo Bene Porco. Avante. Palestra. É nóis, rapaziada.